Salve galerinha, aqui é o Dada, estamos no primeiro vídeo do canal O Dada, que eu só tô postando short, né, que é o primeiro vídeo longo. Vamos jogar uma partida de CS ranqueado. E eu não sou bom, tá? Já vou falando que eu não sou bom. E essa skin já linda, maravilhosa. Adorei essa skin, mas eu vou usar a minha, que eu uso sempre, né, da minha thumb e tudo, que é a skin principal do canal. Inclusive chegou skins novos aqui, vamos dar uma olhadinha. Da hora. Gente, se vocês quiserem que eu poste novidades também, eu sou bom nisso, tá? Sou bom, eu procuro algumas as fontes, né? E acho novidades aí obscuras, escondidas. Vamos jogar uma partidinha aqui. Como eu falei, eu não sou bom. E reiniciou agora ainda a temporada. Vamos só brincar um pouco. E eu não tenho costume de jogar com o microfone ligado. Eu não acho legal, não gosto. Eu gosto de ficar eu e eu. Quando tem um amigo meu, aí talvez eu abra. Ah, gente, uma coisa que isso aqui, ó. Como falar? A grande fogueira, você tem que jogar no local que você vai. Que você vai aí, ó. Por exemplo, ali eu coloquei ali. Nunca joga a gente no. Como fala ali no. Onde você nasce, porque você vai sair de lá. Se você colocar aqui, ó, você sempre vai ter a fogueira perto de ti, ó. Sempre coloca no trajeto. Nossa. Ó. Já foi dois, gente. Já foi dois. Oponente azul. Valeu. Entendeu, gente? Desculpa eu ter fiquei concentrado aqui. Gente, curte, comenta, segue o canal. Eu tô tentando crescer assim, mas fazer uma coisa nova. Eu sou CLT, mas eu sou CLT, eu não posso fazer coisa diferente, né? E esse aqui gosta de farpar também. Ó, eu não coloquei a fogueira. Ai, caramba. Errei tudo. Ah, aquele se lascou. Gente, nunca vão pra lá se tem gente aqui, ó. Nossa senhora. É difícil de tirar nesse negócio aqui. Tem que ter muita sensibilidade. A brecha tá aberta. Gente, qual as armas que vocês gostam de jogar? Energia restaurada pra todo mundo. Eu não. Eu gosto muito dessa VSS, não sei porquê. Eu acho ela bem precisa. Ó, vamos ver, eu vou colocar aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo onde que a fogueira ficou, gente? Ah, caramba, que é isso? Ih! Nossa, o que é isso que tá acontecendo comigo? Oxê! Que é isso? Caramba! Não, agora eu sunguei agora. Nossa senhora. Fiquei muito exposto para eles. Porque tinha um na frente atirando e tinha outro atrás. Aí fode com a gente. Como é que é o mapa pequeno? Eu vou esperar um pouco pra lançar esse aqui. Lança agora. Esse aqui eu vou vir pra cá. Vamos pra lá, pode ajudar, hein?
Mano, eu não tô jogando bem. Não tô conseguindo. Que desgraçado. Ah, mano, é foda, né? Acho que o cara tava aqui, por isso que eu me senti bem. Tá vendo? A fogueira fica ali, ó. O pessoal passa. Eita. Oxi. Ele dando risada enquanto o time tá morrendo. Aí, ó, top. Ganhamos, mano, tá vendo? Primeira partida finalizada. Gente, só foi essa partida, tá? Só foi essa partida só pra nós se conhecer. 6 minutinhos. Vai ter mais vídeo, tá? Mais longos. Igual eu falei, se vocês quiserem que eu poste novidades, esses negócios, comentem. Eu vou continuar com shorts, mas eu tenho vezes que eu tenho que ser em 10. Tem vezes que eu tenho que ser em 10, aí eu não faço muitos vídeos. Nada que eu não consiga acessar. Fechou? Valeu. Não tem nada que eu não... Valeu. Obrigado por assistir até aqui. Segue e comenta, tá, gente? Valeu, falou.